Fala galera, Arnaldo na área, gratidão sempre. Estamos com uma Evoque aqui, 2016, com aquele problema quando vai dar partida, faz aquele barulhão no motor e já some rápido. Segunda partida deu, já não faz mais o barulho, ó. Ó a curiosidade aqui do barulho, ó. Aqui já vai fazer o barulho para vocês entenderem o que é. Ó, vai ligar o carro. Viram o barulhão que fez? Uma batida forte. O que é esse barulho? É as duas polias. A gente já vai substituir o kit, que seria as polias, a corrente e os tensores, tá? Aí galera, ó, Fiestinha, ó. Carrinho popular, 2010. Motor Zetec Rocan 1.6. Vazamento de água, ó. Vou dar pressão aqui, ó. Vou dar pressão no sistema para vocês verem, ó. Com vazamento de água, ó. Trincado aqui o reservatório. Trinco aqui, trinco embaixo, vazando também. E vaza aqui também da válvula termostática aqui, ó. Está vazando, não sei se vocês conseguem ver lá. Olha lá, cheio de água vazando, olha lá, pingando, tá vendo? Olha lá. Está vazando também da válvula termostática. Vou desmontar também e fazer o vídeo já pronto do carro também, beleza, galera? Aqui é a Mercedinha E320 94, que eu troquei o cabeçote. A gente está pondo ela no ponto, só vou conferir esses comandos agora com o aperto exato, que é de 2,5 a 3. Aí instalou. Mas 2,5 a 3 seria o quê? É o aperto do parafuso do comando, tá? Aqui, ó, no caso aqui eu tô dando 3, ó. Só conferindo, ó lá, se está instalando. E todo parafuso é necessário estar conferindo esse aperto? Com certeza, não pode apertar na mão sem a ferramenta aqui, ó, sem o torquímetro, ó. E esse estalo quando dá, ele avisa que chegou no... É, que já chegou no peso ideal. No aperto certo. Ótimo. E isso aqui seria o quê? Então agora eu vou só acabar de apertar aqui, ó. Aí, já está conferido. Do outro lado também eu já tinha apertado, só conferir para mostrar para vocês. Agora o enquadramento do comando aqui, tá? Vocês estão vendo que está com o relógio comparador, ó. Está no 0, que o pistão está para cima, para explicar mais fácil para vocês. O pistão está totalmente para cima. Nós estamos lá no ponto lá embaixo, 40 graus na polia. E aqui uma observação para vocês, ó. Não se perder nesse ponto desse carro também, ó. Ele tem duas... Não sei se você vai conseguir. Ele tem duas bolinhas ali, ó, que tem que ficar rente ali, ó, tá vendo? Aquela bolinha de dentro ali, ó, fica rente, ó. Que esse é o ponto. E sem dizer também que... Aqui, eu vou por aqui também, ó. O camis, admissão. Ele vai entrar para abrir a válvula e o camis escape, ele tá para sair, para levantar. Ele já passou da válvula, aqui vai descer as duas válvulas de admissão e aqui no escape ele já está subindo, tá? Então aqui já está no ponto certinho. Agora a gente vai finalizar, pôr a tampa de válvula, pôr as bobinas, ligar a fiação e daqui a pouco eu já vou dar partida para ver como é que vai ficar esse motorzinho dessa E320 94. Um carrinho mais velho que ninguém gosta muito de mexer, mas é um cliente bom meu, então... Vou deixar zeradinho para ele dar umas voltas com ela. Galera, aqui é a Q3 2018 da minha cliente, que eu falei que levou em 2 mecânicos, e o rapaz que ela comprou o carro falou para ela, e os mecânicos também falou que o carro estava normal, sem barulho, que ninguém descobriu barulho nenhum. Verificaram, examinaram e falaram para ela que o carro é assim mesmo, que ela veio comigo andar no carro, fui dar uma volta com ela e falei, tem barulho, vamos identificar o barulho que é. Então eu desmontei ela aqui, para vocês verem, eu vou mostrar as peças que estão ruins. Que como é que vão falar que não está ruim isso? Para começar aqui, dá uma olhada se não tinha nada ruim. Olha a situação disso, ó. Só para vocês verem, ó. Ó. Aí a gente tirou o amortecedor para ver. O amortecedor está torto, ó. A haste está torta. Não sei se vocês conseguem ver aí, ó. Ela está torta, ó. Tá vendo? Dá para focar. Algum buraco, alguma coisa que pegou. Um carro 2018 também. Só que o maior problema aqui também, ó, aqui, ó,
A folga aqui do amortecedor é grande, ó. Bate feio, ó. Tá vendo? Como é que não vai ter um barulho um carro desse? E tanto esse como esse aqui, tá? Aí já comprei os amortecedores novos, estão aqui, ó, os dois. Batente, tudo novo, já vai ser colocado os dois, tá? E também troquei esse bracinho, ó. Esse bracinho aqui é o da caixa de direção, ó. É o axial do lado esquerdo, que está com uma folga aqui, ó. Lá com a ferramenta a gente conseguiu identificar que tinha uma folga. Se eu trocasse esse bracinho, ia parar até um pouco do barulho, mas ia ter barulho ainda. Por isso que eu tirei os amortecedores. Na hora que eu vi a situação disso daqui, ó. Isso aí seria o quê? Isso aqui é uma coifa do batente. É para proteger o amortecedor, para não entrar areia, água, essas coisas na haste, tá? Mas o grande defeito aqui maior é os dois amortecedores. É a folga na haste. Beleza? E essa peça aqui seria que fazer a substituição também? Também, essa teve. Ah, trocamos também os coxinhos, ó. Os dois coxinhos batentes do amortecedor com rolamento e os batentes de espuma também, tá? Então agora nós vamos montar, andar nela e ver como ficou, mas ficou zero, esquece. Fala, galera! Conforme falei pra vocês, aí, ó. A Mercedinha hoje é sexta-feira, mas eu falei, vou funcionar esse carro hoje. Vocês viram lá eu apertando, pondo o motor no ponto, o sincronismo do motor. E só pra vocês verem, ó. Peguei a referência, ponto mecanicamente certo e no aparelho certo também, tá? Motor na marcha lenta aí, ó, perfeita, ó, funcionando. Ó o barulhinho do bicho, ó, 9.4, hein? Uma E320 que foi trocado o cabeçote. Ó. Alegria! Agora aqui, ó. Esse é o Fiestinha lá, né? 2010, 1.6 Zetec Rocan. Essa é a peça nova, vai receber novo o reservatório d'água, tampa do reservatório, e essa é a válvula, vazou tudo, ó. Essa daqui é a carcaça da válvula com a válvula termostática, ó. Vocês podem ver, ó, tanto do sensor, da mangueira e vazando da junta também, ó. Tá bem zoada, né? Bem zoada. Vocês viram lá como é que tava escorrendo, como tava escorrendo bastante água, né? E aqui, ó, aí você já pega aqui, ó o reservatório, ó. O reservatório que eu tinha mostrado pra vocês, aquele trinco aqui. Olha, dá uma olhada, ó o outro trinco, ó. Sujeira pra caramba. Sujeira, né? vai sujando, isso daí não cuida, não põe aditivo. Vamos pôr do lado um do outro pra o pessoal ver a diferença, né? Não cuida, não põe aditivo, fica pondo água normal, tá? Aí, ó, a diferença um do outro, ó. Olha. Tá vendo? Dá pra ter uma noção de quanto tempo de uso tem, não, ou não? Ah, Essa não peça? tem, mas não é. Tem como, não, né? É uma peça que já tá. Ó, mais um trinco aqui, ó. Olha. Ixi, Maria, hein? O negócio é feio. O cara tá viajando, hein? Por isso que eu falo, galera. Leva o carro no seu mecânico. Tem cuidado com o carro. Uma besteira dessa daqui, ó. Você perde o motor do carro, você perde a sua viagem. Não adianta. Ferve, vai ferver. Vai ficar na estrada por causa de um reservatório de água, que é coisa barata. Isso é barato. Esse dia eu tava indo embora, não? Hã? Te cortando rapidinho. Esse dia eu tava indo embora, tinha um cara com uma C180, aquelas antigas, acho que era uma 2008, fervendo, no meio da avenida. Aí. Saindo a Sai na fumaceira, fumaça, água então, saindo. vai acontecer isso, vai estar com a família dentro do carro, tá indo viajar, ou mesmo tá indo pra casa, foi em algum lugar, vai ficar na rua, aí é ruim, não adianta. E isso tudo tem como tudo, evitar na tem como evitar, traz preventiva. o carro, vai trazer na preventiva, vou ver a revisão, já vou ver o defeito que tá. Aqui ele trouxe já vazando também. Sim. Ó, pra vocês verem aqui, ó, peça nova já no lugar, ó lá. Ó a peça nova aí, já instalada, tá vendo? Que é onde eu mostrei que tava pingando. Ficava lá pingando lá. A outra vai aqui. E a outra vai aí e já vou terminar o carro, funcionar, pôr a água, pôr os aditivos, fazer a sangria e daqui a pouco já vai. Top. E hoje a oficina tá cheia, Tá cheia, cheia a oficina tá O que cheia. mais você tá Hoje fazendo tem. aí, Arnaldo? Vou mostrar pro Tem, pessoal. agora vamos aqui, ó, vem cá, ó. Quer ver, ó? Ah, de hoje tá gostosinho pra trabalhar chovendo, né? Tá cheio de carro aí, né? Hã? A oficina tá lotada. mas tá- Ô, Arnaldo, agora conta pra gente. Com o início do canal, tá chegando muito serviço? Tá vindo serviço, gente. Tá vindo, mas é aquilo que eu falei. Tem que agendar. Tem que agendar, liga pro Bruno, liga pra minha equipe. Agenda pra não chegar, você vê. Hoje chegou esse seguidor aí, mas ele pegou eu, ajudei ele, porque também não precisou fazer nada. Só foi mais uma dica, passar o aparelho, é uma coisa rápida. Então, pra mim, foi uma satisfação atender ele. Da onde ele mora e a humildade que ele veio aqui na oficina, cara,
Pra mim isso já serviu uma lição. E lembrando, pessoal, só pra quem não sabe, na descrição dos nossos vídeos tem o endereço da oficina, o contato do WhatsApp, as nossas redes sociais. Tem tudo lá, as redes sociais, os contatos, todos. Porque às vezes as pessoas ficam meio perdidas. Onde que eu encontro? Não, é só ir na não. descrição do vídeo. Pode ir na descrição do vídeo, conversa com o Bruno, conversa com a minha equipe, vai ser marcado o teu carro, agendado pra gente fazer o melhor possível pra vocês, tá? O que tiver que trocar vai ser trocado, o defeito vai ser falado, entendeu? Tudo no preto e no branco, certo. Aqui é uma Compass também que chegou, ó, 2018. Essa é diesel, tá? É muito problemático, Compass? Diesel. Esses carros dão bastante problema. Quase que eu caí. Saiu não? Não, saiu, vou deixar, não vou cortar não. Esses carros dão bastante problema em bico e bomba de alta, tá? Correia dentada também. Tome bastante cuidado com essa correia dentada desse carro, tá? Ela quebra e te estrepa e danifica o motor do carro. Bastante cuidado, troca na época certa que é para trocar. Vê a quilometragem. Aqui, ó, vou falar uma coisa para vocês. Uma quilometragem boa para trocar essa correia, 50 mil quilômetros já troca. Já bom trocar. Já troca. Mesmo que o fabricante estiver pedindo mais, deu 50, 60 mil, esquece, troca. E sempre que for substituir essa correia, sempre que for trocar correia, tensionador, a bomba d'água coloca nova. Não tá vazando, não faça isso. Coloca a bomba d'água nova, para não ter surpresa na frente. Aqui nós pegamos essa falha, ó, a luz da injeção acendeu, o carro tá falhando, ó. Para vocês verem, ó, a falha aqui, o número da falha, tá pendente, ó. Ó a falha, vocês estão lendo aí, ó. Circuito de controle do aquecedor, H-banco, sensor 1, ó, tá? Então tá dando problema nessa sonda aqui, ó. Só isso, ó, vai trocar isso aqui do carro, ó. Tá vendo? Ela não tá lendo direito, ela tá com problema na resistência dela. Sensor? É um sensor, ó. Então nós já vamos substituir ela, o Bruno já pediu a peça. Daqui a pouco eu já ponho 0 aqui e já faço o teste certinho. Outro serviço rápido. É outro serviço que já vai embora hoje, rápido. Aqui ó, é serviço rápido também, tá? Vai fazer os freios, tá trocando óleo, os filtros também. É o Nivus, né? Aqui é um Nivus 2022. Cliente fazer uma revisão, reclamou para mim de freio. Pastilha tá no osso, ó. Vocês verem, ó. Ó a pastilha como é que tá. Aqui acabou de vez. Tá no ferro, né? Tem mais, ó. Já para pegar. E ele reclamou para mim que ele até trouxe as rodas original do carro, porque ele trocou as rodas do carro, tá? Pôs essas rodas. Só que ninguém consegue acertar o balanceamento. Acima de 100 tá trepidando. Essa roda, será que é do Virtus? Não, deve ser dele mesmo, mas ele trocou que é outra roda que vai aqui. Aí ele tá reclamando para mim que o carro tá trepidando acima de 100, que já levou para balancear e ninguém resolveu para ele. Eu falei, você quer manter a roda que você pôs ou você quer pôr a original de volta? Ele perguntou para mim, você vai resolver? Eu vou resolver, gente. Eu vou falar uma coisa para vocês. Vou balancear essas rodas local. Aqui, ó. A máquina vem aqui e a gente vai fazer o balanceamento local. Esse processo é diferente? É diferente do que eu tirar a roda aqui e balancear lá na maquininha que a gente tem lá do outro lado, que a gente já mostrou em outro vídeo. Sim. Eu não vou tirar nem a roda, a gente balanceia aqui, tá? Vai ser balanceado e eu vou zerar, não vai trepidar mais. Vai dar 100, 120, 140, 150, Caramba, esquece, vai acabar. E é muito complicado? Não, é fácil também. Numa outra a gente vai mostrar para vocês o vídeo fazendo esse balanceamento. E ele perguntou para mim, vai ficar bom? Eu falei, vai. Com certeza vai ficar bom. Eu vou fazer o teste para ver. É a curiosidade também que aqui a Pit Stop também faz, balanceamento local. E também carro grande, tá? Roda grande também. Tá trepidando, não tá conseguindo resolver, traz que a gente vai resolver. Mais um diferencial da nossa oficina aqui, né? E agora aqui a Evoque que eu mostrei para vocês, ó, o barulho que tava fazendo no motor quando liga ela, aquele barulho que vocês vão ver no vídeo, o barulho é bem grande. Barulho chato, né? Chato, e quando você vai dar a segunda partida, sumiu o barulho. Aí aqui no caso você tirou as peças. Já tirei, ó, já desmontei, tá? Aí pra vocês verem, aí, ó. Ó o que quebra, tá vendo? A válvula quebra, bate na tampa lá, come um pouco a tampa, perde a pressão. Como que uma peça desse estado consegue quebrar? Mas então, é mais um conteúdo que eu falo pra vocês, que é um problema que a Evoque tem, é esse aqui. Sempre dá esse problema, sempre vai ter. Isso as mais antigas ou as mais novas também? Não, as mais antigas. As novas, essa é 2016, tá? 2016. Então aqui o kitzinho que a gente vai trocar, esse aqui, ó o kit novo já aqui, tá? Tá o kitzinho novo, tudo que vai ser trocado, ó.
para vocês verem aquela peça lá. Aqui, ó, a válvulinha aqui, ó. Essa é a válvula? É essa aqui que caiu fora. Aí, ó. Tá vendo? Aí perdeu ela. Loucura, É isso aqui, ó. Então vamos pôr esse kitzinho novo. Aqui, ó, para vocês verem desmontado, ó. Aqui tá aquilo que eu falei para vocês, comando de admissão, comando de escape, todo desmontado aí, ó, vocês podem ver, ó. Lateral também. Vai tudo lá, você tem que tirar a tampa, quer ver, ó? Cadê a tampa, João? Deixa eu mostrar a tampa para vocês que pega nela, ó. Onde pegou? Ó. Olha aqui, ó. Tá vendo lá que quebrou? Ó. Riscou aí. Riscou, porque pegou nela, você tá vendo? Aí E isso ali dentro, ali tudo fechado, dá um grande impacto, né? vai dar. Aí a pessoa fica insistindo, sai fora de ponto, vai sair, porque não tem jeito, vai ficar acendendo a luz, vai ficar dando ponto e vai resolver. Daqui a pouco também já tô funcionando esse Serviço carro. de um dia também ou não? Ó, não é serviço de um dia, tá? Não é serviço de um dia. Isso daqui eu vou pedir uns 2 dias, eu consigo fazer, tá? É muito importante isso. Começou a fazer esse barulho. Vocês vão escutar o barulho no vídeo. Não adianta eu fazer aqui com a boca, é melhor vocês escutar. Deu pra ouvir. Que vocês vão ouvir o barulho. É muito importante. Meu, sentiu isso daqui? Traz para arrumar. E aonde eu falo para vocês, que eu falei e repito de novo. Trocar o óleo 10.000 quilômetros. Fabricante pede, trocar com 10, beleza. Mas o carro é teu, meu amigo. Cuida do teu carro, ó. 5, 6 mil, troca óleo e filtro. Troca o óleo e filtro, que você pode até evitar uma surpresa dessa daqui, ó. Você tá vendo? Pode evitar. Com certeza. Isso é uma forma de evitar esse tipo de problema, né? Isso, com certeza. Que aqui, vai no evitar, caso, aqui é um ó. transtorno É, grande, vai evitar, pode crer. Vai ver. Eu vou ter um outro vídeo para vocês depois, de uma outra Evoque, que é outro problema dela que eu já tinha falado. Que é o do cabeçote? Turbina. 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 Eu tô com uma aqui para arrumar a turbina, vou mostrar para vocês. E tô com o diferencial dela roncando também, vou mostrar para vocês. Deixa ela vir para fazer um conteúdo completo. Vou fazer um conteúdo grande com ela. Deixa ela entrar no elevador, a gente vai fazer tudo isso aqui. Então é isso, galera. Essas 3 dicas, esses 4 carros que eu mostrei para vocês hoje. E lembrando, galera, não é que a Evoque é um carro ruim, não é. Se vocês fizerem o que eu tô falando, cuidar do carro, trocar óleo, trocar filtro, fazer a preventiva no carro, igual eu sempre ando falando para vocês, isso não vai acontecer, gente. Eu tenho cliente com um carro desse aqui, com mais de 100 mil quilômetros, nunca trocou isso, nunca trocou, porque ele traz o carro para fazer a revisão. Vem fazer. Faz certinho, né? Vem, faz certinho, evita, vamos evitar esse problema. Eu tô entrando na vida de vocês para ajudar vocês. Eu não quero que vocês fiquem gastando dinheiro de besteira. Então é uma ajuda, você entendeu? Vamos se ajudar. Gastar hoje tá difícil ganhar o dinheiro. Se der para evitar, melhor para todo mundo. E assim, quando você faz a compra, você já tem que comprar sabendo que você vai ter que arcar com as manutenções, com certeza. né, preventivas. A preventiva. Comprou o carro, já a primeira coisa, o cara trocou o óleo, você tem uma lista aí Manual, né? do que você já fez no carro. Dá para você me falar as revisões que você fez? Quanto tempo você está trocando óleo? Você está usando o óleo certo? Você está pondo combustível de boa qualidade no carro? Está usando combustível bom? Então pede, o cara não trocou óleo, você pegou, falta 1.000 quilômetros, não faz isso, pega o carro, você que vai ficar com o carro, você já comprou o carro, tá com você. Pega o carro, troca o óleo e filtro certinho, faz aquilo que eu falei para vocês, pega o diferencial, solta o óleo diferencial, troca ele para não ter surpresa de roncar o diferencial, porque vai roncar óleo velho, óleo baixo, vencido, que tá lá o cara andando com 80, 70, 100 mil km, vai roncar. Você vai ter surpresa, você vai gastar uma nota. E não é isso que eu quero ajudar vocês. Vamos ficar todo mundo certo do que tem que fazer no carro, para não ter surpresa para frente. É isso aí. Beleza? Beleza. Ô, Arnaldo, e agora eu fiquei sabendo aí que hoje veio um seguidor aí. Hoje veio um seguidor aqui, só que eu tava Conta pra nós essa resenha aí, o que aconteceu? Eu tava muito ocupado, o cara chegou aí, Arnaldo, vim do canal, vim aí, eu falei, legal, cara, mas tamo manobrando o carro aqui, carro na rua, carro pra fora, beleza? O que tá acontecendo com o seu carro? Abasteci o carro, fui andar com o carro, acendeu a injeção, o carro não ficou fraco, mas a luz da injeção tá acesa. Aí eu falei, meu querido, como é que você tá de combustível no carro? Ele pegou e falou, Arnaldo, já tá quase vazio. Então faz um favor, sobe no posto aqui em cima do seu Paulo, aqui onde eu abasteço meus carros, um BR, bandeirado, vai lá, coloca a gasolina boa, põe, anda uns 15 minutos com o carro e desce de novo pra cá, certo? Ele desceu com o carro, eu tava muito enrolado. Ele desceu, peguei o aparelho, fui passar o aparelho no carro, tinha dado lá mistura baixa de combustível.
Apaguei, zerei, falei, não vai acender mais, pode ficar tranquilo. Resolveu o problema. Foi a gasolina. Aí ele pegou, pô, quanto é que eu te devo? Eu falei, meu querido, você é seguidor do canal? Sou. Falei, não precisa pagar nada, tá tudo certo. Aí ele pegou e falou pra mim, Arnaldo, vim lá de Espírito Santo. Caraca. Vim passear aqui, te sigo lá, vim aqui, vim te conhecer tua oficina e você é a humildade sua. Não me cobrou nada e ainda Valeu me... a pena, né? Valeu a pena. Lembrando que não vai ser todas as pessoas que não vêm que a gente, né? não é, mas você vê, nesse caso... foi um caso logo de manhã cedo. Sim. Eu deveria ter pegado ele, feito um conteúdo, mas não deu tempo, cara. Eu tava muito ocupado, muito enrolado, cheio de carro, Não é só manobrando. gravar conteúdo, né? Tem outras coisas não pra dá, desenvolver tem também. muita coisa que envolve tudo dentro da oficina. Pode ver, eu tenho minha equipe boa, vou apresentar minha equipe para vocês. Em breve a gente vai apresentar. A gente vai apresentar, vamos se conhecer. Em breve a gente vai contar a sua história de como você Vamos começou. contar a minha história, como começou, deles todos. Vamos fazer um conteúdo legal. Então, tudo que envolve aqui dentro da oficina, eu sou um só, mas tudo que acontece aqui eu tô sabendo, que eu tô girando. É um trabalho em equipe, né? É um trabalho em equipe. Às vezes meus funcionários, cliente meu, fala, você parece um louco, você tá lá do outro lado, você volta, você vem aqui. Mas o dia a dia da oficina é esse daí mesmo, é a mente, é a cabeça. E eu tô novinho ainda, então dá pra ir mais uns 40, 50 anos, então vamos embora. O pessoal quer ver você treinando, hein? Em breve indo pra academia, vai ter conteúdo. A academia tem que ir, gente. Você que não faz nada e tá quietinho, ó, vai pra academia. Esse é um dos segredos que você tá... Quantos anos você tem, Arnaldo? 57 anos. Vai pra academia, treina, alimentaçãozinha boa. Se tá fumando muito, para um pouco. Você bebe e fuma, Arnaldo? Não fumo, não. Bebe, não. Já bebeu, já fumou? Beber, o que eu vou falar pra vocês, é aquele de final de semana, um vinhozinho, um drinkzinho, bem de leve e esporte, né, gente? Todo dia. Cuida da saúde, que é melhor, Você tá? treina todo dia? Todo dia. Segunda a sexta, não. Segunda a sexta. Sábado, domingo não. Sábado às vezes eu vou, mas é segunda a sexta mais. Esse é o segredo pra... Esse é o segredo. Então é isso, galera. Não, calma aí, pera aí, Arnaldo, que o pessoal quer... Conta pra gente aí, como que você se sente? Se cuidando assim, sente garotão? Ó, aqui para começar já acordo, vou dormir um pouco mais cedo. Dorme mais cedo? Dorme mais cedo, mas quando é 5, 5 e meia já tá acordado. Então você se sente, tem que ter energia para estar aqui dentro. Se você não tiver, agora se eu não fizer nada. E outra, academia é um santo remédio. Você vai lá, ó, tua mente ó, esvazia, você vai treinar. Não é só o corpo, né? Não, é a mente, é isso daí, muita coisa de mente. Você vai lá, vai distrair, vai conversar, vai levantar um peso. É uma coisa boa para todo mundo. Isso é uma dica, gente. Se cuidar. Se cuida, galera. Se cuida que é bom, tá? Se inscreve no canal. Chegamos a 30 mil inscritos. Compartilha. Dá o like e vem para Pit Stop.